Vai dar like, filho? Olha, o filhote muito afoito, muito afoito. Aí levou uma. Aperta aí, filhote. Aperta aí, por favor. Apertar, irmão. Outro like, não? Olha aí, ó, galera. 9-2. Assim, um like. Cadê o like? Outro like. Valeu. 9-2 em cima do meu filho. Valeu, galera. Tchau, tchau.